Fala guerreiros, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo no canal. Galera, se liga só, no vídeo de hoje eu vou mostrar como eu consegui construir uma base de leads muito sólida. Então, foram mais de 20, 30 mil leads em um projeto de apenas 5, 6 meses, que me geraram muitos leads e basicamente foi através de páginas de captura. Então, se você tem dificuldade em fazer uma página de captura, não sabe por onde começar, fala, Hugo, será que minha página de captura tá boa? Fica tranquilo, porque eu mesmo vou entrar aqui nas minhas próprias páginas de captura. Vou mostrar para vocês as sessões de como eu crio cada página de captura e de como ela funciona. Basta você seguir a mesma forma e você vai conseguir vender também. Vou mostrar como uso o redirecionamento de venda com base na página de captura. Então, se você gostou do vídeo, já deixa um like aí abaixo, comenta qualquer coisa aí para o YouTube dar uma relevância para o nosso canal, para que a gente possa espalhar essa mensagem aí para mais pessoas também. Dito isso, bora pro vídeo. Pessoal, se liga só. Toda vez que algum eventual cliente entra no nosso site e realiza o cadastro, eu sou informado aqui, então aqui vocês podem ver as notificações de conversões de captura de lead. Então são muitas aqui, eu consigo descer, são muitas notificações. Se eu entrar aqui em uma, por exemplo, só vou tomar cuidado com os dados, mas parabéns, você acaba de captar um novo lead. Isso aqui são muitos leads. Para vocês terem ideia, ó, uma 22 horas atrás, uma 23 horas atrás, uma a um dia, uma a um dia, e aqui vai vindo. Ó, a um dia, a 12 horas, a 4 horas, a 4 horas de novo. A 4 horas, então pessoal, a 2 horas, a 1 hora. Então pessoal, esse aqui é o jeito que eu uso para captar leads com maestria e sempre está entrando leads nas minhas páginas e gerando vendas. E agora eu vou mostrar para vocês basicamente como vocês conseguem construir essa estrutura de página de captura para gerar essa porrada de leads. Antes, muita gente vai perguntar: Hugo, qual serviço de e-mail você gosta de utilizar? Pessoal, eu estava bem acostumado com o ActiveCampaign num certo período, e depois eu comecei a gostar também do RD Station. Eu achei a entrega dele absurda. Então, tô achando. Então, por hora, tô no RD Station. Em alguns projetos, na maioria dos projetos, tô no RD Station, tá? Pessoal, foram essas. Guerreiros, foram esses aqui a página de captura, tá? Que eu utilizei para conseguir tá trazendo muitos leads, tá? Então foram três páginas de captura de três planilhas, opa, perdão, uma aqui tá fora do ar, depois dou uma olhadinha. Mas então foram duas páginas de captura aqui, na verdade foram três, uma tá fora do ar, vou dar uma olhada, mais duas páginas de captura pra gente que trouxe muito resultado. Galera, vamos lá. Hugo, página de captura precisa ser longa? Precisa ser grande também, como nas páginas de vendas? Pessoal, não. Pode ser tranquilo, pode ser três blocos. Tá, uma promessa. Se você for bom em copy, em um bloco de página, uma seção de página com uma escrita e um botão, você consegue facilmente captar lead e não vai precisar nem de um designer tão absurdo, tá bom? Mas aqui a gente utiliza uma forma de estrutura diferente que funciona para mim. Lembro sempre isso para vocês. Eu venho aqui e falo dos meus resultados. Não sou os cara, não sou o pessoal que fica abrindo vídeo aí, ensinando a galera a fazer funil e o cara não mostra resultado nenhum. E se ele mostra o resultado dele, foi um dos produtos que ele vendeu para quem assiste ele. Então, puta que pariu. Então, tipo, não dá para acreditar em ninguém no mercado, tá fraco, né? Tá fraco. Então vamos lá, galera. Eu estruturo da seguinte forma: planilha exclusiva, tá? Então aqui eu deixo aqui, eu gosto de colocar um mockup, tá? Eu percebi que colocar mockups. O que são mockups, Hugo? Isso aqui, pessoal. Tá, isso aqui é o mockup. Então eu percebi que utilizar mockups para deixarem as coisas mais, como que eu posso dizer, mais poupável, ajuda bastante na conversão, tá bom? Primeiro nome, e-mail e WhatsApp. Se liga só, vou dar uma dica interessante para vocês. Atualmente eu tenho testado o WhatsApp aqui para dar uma olhada e não funciona muito bem, tá? Já adianto para vocês que o WhatsApp aqui não funciona muito bem. Em fase de captação de lead para lançamento, legal, é interessante. Mas no modo perpétuo, como que é o que a gente está fazendo agora, aqui não funciona bem. Hugo, por que que não funciona bem? Porque muita gente já tem, não gosta nem de colocar o nome. Aí depois tem que ter o e-mail. Aí depois o celular. Putz.
quantas pessoas eu já não percebo que às vezes entra na minha página e às vezes coloca o nome, coloca o e-mail, quando vai pro celular não vai pra frente. Então aqui tem que ser o mais simples possível, tá bom? Se você quiser colocar só um e-mail aqui também, tá filé. A pessoa digita só o e-mail e acessa também. Tá? Aqui embaixo seriam os benefícios que você vai conquistar com o material. E embaixo no rodapé vem o autor, e aí você pode colocar o autor, a autoria de quem fez as planilhas e tudo mais. Essa aqui foi uma página, essa aqui foi outra também. Então vocês podem ver que são planilhas e você pode usar isso para capturar leads de diversas formas. Você pode utilizar, por exemplo, e-book, você pode utilizar como a gente fez de planilha, você pode utilizar uma aula gratuita para capturar lead, você pode utilizar um curso gratuito, um mini curso gratuito, você pode usar ferramentas, enfim, dá para usar muitas coisas aqui. Você precisa entender o que se adequa melhor ao seu mercado, entendeu? Ao seu nicho, o que ajuda as pessoas. E aí você distribui isso de forma gratuita. Lembrando, tem que ser de qualidade. Se não for de qualidade, se a pessoa entrar aqui e não tiver o que ela de fato cadastrou e-mail, esquece, você já não vai vender nenhum produto. Entendeu? Você já não vai vender mais algum produto. Então, sempre que for entregar algo, entrega de qualidade. Beleza? Então, você consegue fazer com mockups, livros, e-books, enfim, dá para fazer diversas formas, tá bom? Inclusive em lançamentos maiores, tem gente que até utiliza o envio de livros grátis para poder capturar leads para os eventos, tá bom? E eu posso fazer um vídeo sobre lançamento aí também, caso vocês queiram saber um pouco mais sobre lançamento, como eu uso o WhatsApp para lançar e se, vai ser interessante para vocês. E voltando, pessoal, aqui a pessoa pode cadastrar o nome, o e-mail, o WhatsApp, ela pode acessar. Por enquanto, as pessoas estão caindo aqui para o Instagram, mas eles sempre, na maioria das vezes vão cair para nossa página de vendas, tá bom? Então isso aqui é para vocês terem uma ideia de que dá muita venda uma página de captura como essa. Eu vou ver se consigo entrar aqui, se eu ver se eu cheguei a taguear esse tipo de venda que veio da página de captura. Vamos ver. Pessoal, não. Aqui. Aqui. Galera, só pra vocês terem ideia, que a gente migrou a página, mas R$ 8.000 aqui com essas páginas, foi muito mais. É que a gente migrou da Equify. Inclusive, a gente migrou, mas dá pra vocês terem uma ideia, com páginas simples como essas. Começa aqui, ó, página simples, tá? Tranquila, que você consegue fazer, você consegue ter resultado também. Fechou? Guerreiros, eu acho que o vídeo ficou um pouco curto. E é isso aí, eu peço para que vocês, se puderem, e se o meu vídeo tá ajudando vocês de alguma forma, que vocês comentem algo aí embaixo para que o YouTube.